Eu passo o dia arrumando essa casa. Não sobra tempo nem pra arrumar o cabelo? Olha que eu vou. Olha essas coisas acumulando na sala. E o Arnaldo nem aí. Eu que baixei grátis o aplicativo da OLX. Eu que descobri que podia anunciar sem pagar nada. Eu que vendi rapidinho. Já o Arnaldo, nem pra se mexer, né, Arnaldo? Preguiçoso. Desapegar é só começar. Desapega, desapega. OLX.